Abaixa a mãozinha para comer um pouco. Que Olha aqui coisa pro pai. linda. Olha pro pai, olha pro pai, olha pro pai que sai lá. Dá um sorriso. Vai, agora. Olha lá eles lá. Olha aqui pro pai. Olha pro pai. Que lindo, brincando. Que lugar lindo. Só tem uma. Que lindo. Nossa, você viu que legal, Zana? Que gracinha. Eu tinha visto um monte assim. A bateria. Gostou da baleia? A baleia não apareceu ainda.